Oi, gente, para você que me assiste todas as segundas-feiras no SBT e você, eu tenho uma mega novidade. Ai, eu tô tão emocionada também de falar que agora você também pode acompanhar o É Tendência, sabe aonde? No Tela 2, a plataforma exclusiva de streaming do SBT Interior. Te espero então nesses dois lugares. Gostaram da novidade?